Projeto Restaurante Popular volta a ser pauta na Câmara de Vereadores. Você separa seu lixo corretamente? Veja na edição de hoje o que os erechinenses têm a dizer sobre a separação do lixo em casa. Nova rota de caminhões e carga é proposta aqui no município. Livro do Campeonato Mundial de Rally é entregue ao presidente do Poder Legislativo. Isso e muito mais agora no Câmara Notícias. Boa noite. Boa noite. Você separa o lixo orgânico do seco? A TV Câmara foi às ruas para saber o que as pessoas acham sobre a correta separação do lixo. Confira o que a população tem a dizer. Você separa o lixo orgânico do seco? Olha, separo. Por quê? Porque orgânico deteriora, a gente coloca e ele vira adubo, vira coisas que podem ser aproveitadas, né? Por que você acha a reciclagem importante para a cidade? É que para manter as coisas organizadas, né? Até vai facilitar o serviço de quem separa o lixo. É o ideal, é fazer as coisas certas, né? Eu separo o lixo, todos os plásticos nos plásticos, e o lixo orgânico eu coloco inclusive na horta da minha casa. Por quê? Porque é necessário, né? Tem que cuidar da natureza. Inclusive eu não, nos supermercados eu não pego sacola, né? Eu prefiro em caixa ou eu levo a minha sacola de pano. É preciso, né, para não misturar o lixo nenhum com os outros e depois fica mais melhor para fazer reciclagem também, né, para os catadores de lixo, né? Porque tem que separar, né? E de que maneira você faz? Eu boto no saco de lixo, porque isso aí é importante, né? Separar os sacos de lixo, os orgânicos e o seco, né? Porque é higiene. De que maneira você faz? Separa plástico com plástico, orgânico químico com químico. Eu acho que é bastante higiênico, né? É melhor para a população, manter a cidade limpa. Isso é melhor para a saúde. Vereador Jaime Basso visita restaurante popular em Santa Maria. O vereador Jaime Basso continua trabalhando para que Erechim tenha um restaurante aos trabalhadores no Distrito Industrial. Iniciativa já apresentada e aprovada pelo Executivo Municipal e também pela Câmara de Vereadores. Através da visita feita à cidade de Santa Maria, o vereador percebeu que o restaurante popular já é uma realidade, servindo refeições com qualidade e custo acessível aos funcionários. Temos aqui com muito orgulho de falar para a comunidade de uma bela experiência que nós fomos fazer, visitar, que é os restaurantes populares na cidade de Santa Maria. Num restaurante onde que é construído via município, atende desde aposentados, trabalhadores e jovens estudantes, que atende diariamente 900 trabalhadores, sendo com almoço, né? Num valor de R$ 1,25, sendo que os estudantes ou próprias pessoas que têm interesse pode levar uma marmita no valor de R$ 2,00 para a noite. Então, numa lógica social. Bem como nós, uma cidade que trabalha, além do restaurante popular, trabalha as cozinhas comunitárias, que num total entre restaurante e cozinha comunitária, serve de 3 a 4 mil refeições por dia, a preços populares. Então, essa é uma bela experiência que nós queremos repassar e reproduzir para o nosso poder municipal, para o nosso prefeito, para que a gente, de fato, consiga trabalhar esse projeto que nós estamos propondo de um restaurante popular no Parque Industrial. Naquela lógica que eu disse, trabalhar trabalhadores, empresários e município, porque o nosso trabalhador, todo mundo sabe, que ele fica praticamente 2 horas dia dentro do ônibus, do trajeto do trabalho até sua casa. Então, portanto, isso reduziria praticamente 1 hora de trabalho dia, fazendo com que o trabalhador ganhe essa hora no final do dia ou no final da semana, como é o caso de algumas empresas que têm o refeitório e que a jornada semanal dele encerra sexta-feira às 12 horas da tarde. Então, portanto, é importante a gente reproduzir essa experiência para a cidade, dizer que nós estamos trabalhando na lógica de construir este belo projeto numa lógica social para continuar melhorando a vida das pessoas aqui da nossa cidade. Piloto Palmeirinha entrega livro do Campeonato Mundial de Rally ao presidente do Poder Legislativo, vereador Marcelinho de Moliner.
O presidente do Poder Legislativo, vereador Marcelinho de Molinera, recebeu no último dia 8 de julho o piloto de rally Palmeirinha e sua equipe para a entrega do anuário World Rallying. O livro tem uma grande importância para o município, pois traz uma foto do carro do piloto com o adesivo do município de Erechim. É com grande satisfação que a gente recebe não só o Palmeirinha, mas o seu colega de equipe, navegador, Edu, na nossa casa aqui, na presidência da Câmara, na presença de vereadores, onde ele é, dentro do município de Erechim, recebeu a mais alta honraria que o nosso Poder Legislativo pode dar, que é o Troféu Castelinho, ano passado. Estão levando o nome de Erechim para o mundo inteiro, e ele constatou na sua entrevista aqui para a TV Câmara que está honrando o nome de nossa cidade, mostrando Erechim para o mundo inteiro. Então é com grande satisfação que a gente recebe essa dupla de paulistas aqui no nosso município, que já estão com o coração gaúcho. Palmeirinha, a cidade tem uma grande ligação com você e com a sua equipe, um grande carinho. Como começou essa ligação com a cidade de Erechim? Eu corri pela primeira vez, meu navegador já corre aqui há muitos, muitos anos, eu corri a primeira vez em 2003. Desde a primeira corrida, eu senti que o público era um público diferenciado, que conhecia todos os competidores, não só aqueles de ponta. Então é interessante, porque quando você começa, você não sendo um piloto de ponta, vai para um lugar onde as pessoas te conhecem pelo nome, onde sabem já coisas que você fez, conquistas que você já teve. É muito interessante. Eu arriscaria dizer que o Salto dos Verdureiros foi o link entre a nossa equipe e a cidade, porque o Salto dos Verdureiros eu acho que é um ponto forte do Rally de Erechim. O público respeita muito o salto, acampa no salto para poder assistir milhares de pessoas. E como eu não conhecia o Rally de Erechim, eu vim com o pé trancado, eu vim pé no porão a primeira vez que eu corri aqui, eu saltei muito, acho que 32 metros com um Peugeotzinho, e o público adorou. Eu não sei se esse foi o grande motivo, só sei que eu sempre adoro o salto dos verdureiros, o público sempre espera saltos grandes da nossa equipe, mas a partir de 2003, esse carinho passou a existir. Em 2004, quando eu vim correr aqui pela segunda vez, foi minha primeira vitória no rally, foi aqui em Erechim, eu corria com a Paty, que era minha navegadora, e aí o carinho já era enorme, já era no segundo ano que eu estava aqui em Erechim. Isso só veio crescendo, crescendo, crescendo. E aí é uma empatia que existe da cidade com a equipe e da equipe com a cidade. É uma coisa muito gostosa. E eu, apesar de ser de São Paulo, eu me considero, ralizeiramente falando, um erechinense. Eu me sinto correndo em casa sempre que eu venho para cá. E é sempre uma satisfação, sempre que eu tenho oportunidade, eu não deixo de vir. E até onde já chegou o nome de Erechim através do seu carro? Olha, já vários pontos do mundo. Já fui até o Japão, já fui até a Nova Zelândia, já fui até a Finlândia, que é a capital mundial do rally. Eu diria o que Erechim representa para o Brasil e até para a América do Sul. A Finlândia representa para o mundo, que é o Rally dos Mil Lagos. Estava lá o adesivo de Erechim. Já foi para o rally tradicionalíssimo da Grã-Bretanha. Já foi o Japão, já falei. Já foi para a Jordânia. Já correu bem o mundo o nome de Erechim, com certeza absoluta. Vereador César Caldarte propõe nova rota para tráfego de caminhões em vias urbanas aqui no município de Erechim. Segundo o vereador, a nova rota facilitaria o fluxo de caminhões de carga. O pedido foi da Associação dos Moradores que residem perto do viaduto Rubem Berta e justificam o requerimento com o mau cheiro dos caminhões e suínos e outros animais. Eles propõem uma mudança, que esses caminhões alterem o trânsito, uma vez que tanto a Maurício Cardoso como a Rua Polônia são áreas estritamente residenciais. Bom, feito esse encaminhamento, o prefeito municipal fez um encaminhamento para a Secretaria de Segurança. E a Secretaria de Segurança encaminhou ao CONTRAN para que seja debatido com os conselheiros. Essa reunião aconteceu no dia 12, na terça-feira, às 8h30, na Câmara Municipal de Vereadores, e nós fizemos o trajeto, os dois trajetos, o trajeto que existe hoje e aquele trajeto que nós estamos propondo, que a Associação de Moradores está propondo. E todos são unânimes em dizer que o trajeto atual, que vem pela J. Macian, sobe na Avenida Maurício Cardoso, entra na Rua Polônia e desce na Passo Fundo em direção a Cotrel,
é muito pior do que este que nós estamos propondo. Não que, que este que nós estamos propondo seja ruim, nós acreditamos que seja muito melhor do que está sendo feito hoje, que é atravessar a J. Maciã, subindo a Bortolo Balverde, pega a J.B. Cabral, entra lá na Germano Hoffmann, lá em cima, na antiga Autolândia, e vai diretamente a Cotrel. Então, eu acredito particularmente que esse é o trajeto melhor que tem, e nós iremos defender nessa reunião, defendemos nessa reunião do dia 12, no CONTRAN, com os conselheiros e alguns outros membros da comunidade e também da Associação de Moradores, e agora nós vamos esperar para que os conselheiros analisem esta proposta que está sendo levada por esses moradores e que depois, então, nos deem a resposta para verificar se esta proposta que nós estamos levando a eles é a melhor ou não e depois, então, se for a melhor, que se faça as alterações que sejam necessárias para fazer com que os moradores aí da Rua Polônia, da Rua da Avenida Maurício Cardoso, da Rua Passo Fundo, tem um pouco de tranquilidade também, porque o trânsito de caminhões aí é muito grande. E a Avenida Germano Hoffmann, ela foi feita especialmente para o trânsito de caminhões pesados, o que não ocorre hoje na Avenida Maurício Cardoso. Vereador Lucas Farina destaca a sessão especial da UERGS, realizada no último dia 11 de julho. A sessão especial comemorou os 10 anos da Universidade Estadual do Rio Grande do Sul no estado e os 8 anos no município de Erechim. O evento contou com a presença de professores, funcionários e acadêmicos que contribuíram de alguma maneira para o crescimento da UERGS. O destaque da sessão foi a licitação de mais de 60 professores para integrar a universidade. Vereadores autorizam convênio entre executivo e recicladores. Vereadores aprovaram no último dia 11 de julho o projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a firmar convênio com a Ascarpel, Associação dos Catadores de Produtos Recicláveis e Associação de Recicladores Natureza Divina. A lei visa possibilitar o repasse de recursos para auxiliar as atividades de triagem do material reciclável na Central do Aterro Sanitário. Será repassado o valor de R$5.000 mensais a cada entidade, conforme planos de trabalho e aplicação dos recursos apresentados. Câmara Notícias de hoje fica por aqui. Mais informações você pode acompanhar em nossas redes sociais ou em nosso site www.câmaraerechim.rs.gov.br. Grande abraço, até o próximo programa. Uma boa noite e até o próximo programa.